Você ainda não fez a sua inscrição na graduação de Teologia da Faculdade Internacional Cidade Viva? Você está esperando o quê para fazer um curso de Teologia com muita excelência? Excelência no corpo docente, na estrutura acadêmica e no ensino teológico, com profundidade bíblica. Aproveite e faça já a sua inscrição. Apenas 3 anos, autorizado pelo MEC e com conceito 5 no EAD. Acesse ficv.edu.br ou clique aqui no link.